E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade War Robots, né? Vou mostrar as atualizações da conta. Eu tô upando aqui o Ophion. Então, o Ophion ele tá indo pro level. Eu vou tentar botar ele no MK2, tá? Vou abrir hoje os presentinhos, né? Vamos abrir 10 de uma vez, eu não vou ficar fazendo isso. Ganhei uma arma, cara. Ganhei uma skin. Componente. Ah, cara, eu tava querendo o Ophion. Componente do Ophion. Falta pouco pra. Ó, falta 1000 pra pegar o Ophion, né? Vamos abrir o último. Será que ele vai me dar o Ophion? Ah, meu. Cocô. Vamos lá. Ó, eu ganhei uma arma nova, mas deixa eu ver se dá pra colocar no, nesse aqui. Tem umas armas que não dá pra saber. Belezinha, então vamos para jogabilidades, só fazer duas jogabilidades. Eu sempre faço Become Rush porque. Beleza.
Mas viramos. Maravilha, maravilha, maravilha. O que é? Está no máximo. Será que eu promovo? Não dá. Eu vou fazer mais uma jogabilidade. Aí eu dessa vez eu vou fazer com um time secundário.
pegar farol, gente. Da raiva, cara. Cada um. Ah, os caras são foda. Eu tava indo muito bem. Então, eu tô começando a gostar muito do Crisis, né? Aí eu acho que vale a pena eu dar uma upada, porque, cara, se eu botar essas armas no MK2, mano, vai matar com um tiro se bobear, entendeu? Então, depois que eu botar o Ophion no MK2, eu vou focar, ou talvez eu foque no em upar o, cadê? Esse Cruel Orochi, né? Ou Mender, ou Demeter, não sei. Mas eu preciso upar também urgentemente essas armas, né? E armas também do primeiro escalão, que tá todos no level 6, acho que é level 6. É, preciso dar uma upada nas armas, pois quando você chega numa liga, por exemplo, eu já tô na liga campeão, na liga mestre, e acima disso é campeão, né? Então eu tô numa liga alta, e liga alta, você tem que focar em arma. O que faz diferença é arma agora. Então eu preciso dar uma focada em arma. Então é isso que eu vou fazer assim, né? E fora que vai demorar, né? Vai demorar pra caramba. Bom, então acho que é isso. Eu espero que vocês gostem do vídeo. Deixa aquele like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!